Sei tu lástima sobre um projeto de um calibre hopi alto, uma construção que toma hopi tempo. Nós está de opinião que o povo arubano trabalhador não a participar suficiente na gente, pero nós queremos que o momento chegue a hora para nos forçar e claridade, para ter uma claridade de revisar que once and for all Kiko está e condicionam Kiko está do qual que sali for de reunião aqui e projeto aqui Green Corridor. Não sabe que é um pouco frappante para você que o ex-colega de ministro que executar o projeto aqui de Sunga War que está encargado aqui carteira um ministro que tem notícia nos meses escuta colega de prensa tá, tem remarque na opinião crítico arriba o ministro atual, pero ele tem trabalho agora aqui para por conduzir e investigação e trazer na clara para o povo de Aruba para não esforçar realmente Kiko está como bebe completamente de e projeto A. E com isso aqui, me quer para o povo de Aruba saber que nós também, como parlamento, que está controlando o governo, está fazendo nosso trabalho de isso aqui, e em tranquilidade que nós sentimos de um povo para reaçar, para trazer a fora a notícia aqui e a conclusão de caso aqui, o projeto aqui, nós estamos básicos, né? E pronto, nós esperamos, através da reunião que temos planejado, nós partimos com claridade e se acaso não está assim, para nós propor exame, era ofertado para continuar a governação atual e projeto não pendente para o país Aruba.